Olá, meninas! Novidades para amanhã, sabadão, dia 26. Lembrando o nosso horário das 9 a meio-dia amanhã, tá? Eu fiz correio hoje. Gente, olha que lindinha que eu comprei. Ela é de imã. Olha, parece que é várias. Sabe quanto que eu paguei? R$ 6, né, Melka? Olha que linda, gente. Entra lá no Instagram dela, é Luz das Estrelas Tiaras. Gente, é muito barato. R$ 6 essa daqui, ó, e de imã. Achei linda. Vamos lá para as novidades, então. Lembrando os valores, já estão com descontinho, tá? Olha que lindo esse moletomzinho com touca, marquinha boa, tá? Ele é um tamanho... Ah, não é G, né, Mel? Que é um M, né? Olha, gente, ele veste um M. Ele tá por R$ 40. Olha que lindo, bem quentinho, mais compridinho. Veio também esse sobretudo. Vou rapidinho, porque é 60 peças. Sobretudo... Forradinho também. Ele é tamanho de G, mas não é, gente. R$ 40, gente. Eu acho que veste um 44 esse aqui, tá? Olha que lindo. Por R$ 40 apenas. Gente, esse aqui é um vestido da Morena Café. Gente, essa marca é top. Mais de 300 um vestido desse. Olha que lindo. Ele veste um GG. Ele vai estar por R$ 70. Ele é novo, tá? Olha que magnífico esse vestido. Mais de 300 na loja, aqui por R$ 70. Gente, esse também é lindo, é dos novos, ó, de uma boutique top que a gente pega. Olha isso aqui, que coisa mais linda. Esse aqui, ele tá por R$ 54, ele é um tamanho M. Gente, apaixonei nesse vestidinho aqui, ó. Esse aqui é de academia, ele é tamanho M. Ó, academia é uma leg, na verdade, né? Pode usar dia a dia também. Ela vai estar por R$ 18. Essa daqui é uma blusa tamanho GG. Olha que linda essa blusinha. R$ 18. Essa daqui, gente, é estilo uma parca, né? Ó, uma camisa. Ó. Olha que linda. A gente vai deixar nas de frio. Gente, isso aqui é bolsinho, ó, por dentro. Legal, né? Ela é tamanho G. R$ 18 essa daqui. Veio esse shortinho da Chocolate. Quem conhece a marca sabe que é top. Olha que lindo, ele estica, tamanho M, por R$ 36. Veio também essa camisolinha, que tá lindinha, ó, basiquinha a camisolinha. Ela está por R$ 9, ela é tamanho M. Gente, esse aqui é da Core. Quem conhece essa marca aqui, ó, sabe que não é barato. Olha que coisa mais linda da Core. Super, hiper, mega diferente, toda forrada. E ela é tamanho 48, tá? Ela vai estar por R$ 45 essa peça diferenciada aqui na loja. R$ 45, tá? Veio esse vestidinho GG, aquele que não precisa passar, por R$ 22,50. Shortinho de academia, olha que graça. Ela é tamanho G, mas veste um M, R$ 22,50. Shortinho também, ó, tamanho G. GG, tá? Na verdade, é GG, R$ 22,50. Calça, tamanho P, por R$ 22,50 também. Deixa eu só fechar ela aqui, ó. Ela é estica, tá? Olha que bonita, gente. R$ 22,50. Isso aqui não é nada, não. R$ 22,50, gente, ó. Linda, linda, linda. Veio também esta blusa, gente, que tá usando agora. Ela é nova, com etiqueta. Ela é tamanho M, está por R$ 36, olha que linda. Gente, essa daqui é uma peça importada, esse daqui é seda, eu tenho certeza, um tecido maravilhoso. Olha essa camisa, que linda. Ela é um tamanho M, mas veste um G, tá? Porque ela é grande, ela vai estar por R$ 36 aqui na loja. Olha que peça linda, gente, estilo vintage, né, que fala. Linda. Vestido... Ele é tamanho M, por R$ 36, vestido importado, alfaiataria, maravilhoso. Blusinha nova, gente, da Bebela, da Sabala, desculpa. Ela é tamanho P, mas veste um M, tá? Ó, você dá um nozinho na frente. Ela está por R$ 36, tá, meninas? Ela pagou 80, que eu vi a notinha. Esse shortinho também tá lindo, é da Hot Pink, tamanho M, R$ 36. Lindinho, novo. A blusinha também é nova, tá? Vieram essas duas basiquinhas, uma M e a outra M também, tá? Ela marca G, mas não é, ó. R$ 13,50, gente, ó. Tecidinho ótimo, tá? Veio essa calça da Ressieri,
marquinha boa, tamanho 38 por R$27, ó. Olha aqui, gente, que linda. Embaixo, a barrinha, linda, R$27. Veio essa daqui, tamanho G, da Lelis Blanc. Ó, marca boa. Ela marca G, mas veste um M, tá, gente? Porque eu achei bem pequenininha, tá? Olha que linda. Por apenas R$31,50. Essa camisa tá linda, tamanho GG. Olha que linda, gente. R$31,50. Saia. Saia estilo midi, tamanho 42, ó, de botãozinho. Deixa eu ver, é midi. R$31,50. Essas duas saias estão lindas. Uma é G mesmo, tá, meninas? E a outra é G também. Ó, elas esticam super bem e eu acho que até um GG serve, ó. É esse tom de azul e esse aqui que veio, tá? Elas estão por apenas R$31,50 essas saias midi. Gente, compensa, hein? Compensa levar as duas. Veio esse aqui. Esse é maxi cardigan. Olha que lindo! Por apenas R$40, ele veste um tamanho G. Gente, esse blazer aqui é top. Olha que lindo. Ele é bem pesadinho porque ele é forrado. Ele marca tamanho GG, tá? Mas um G serve, eu acho. Um G bem G mesmo, tá? Olha que lindo. Mas ele marca GG. Ele vai estar por apenas R$40 porque tá faltando um botãozinho, tá, gente? Mas, ó, olha que lindo. Tá novinho. Mas por esse motivo eu vou fazer apenas R$40 um blazer desse. Veio essa calça da Mikasa, marca ótima, tamanho P. Olha que linda essa calça da Mikasa, por apenas R$40, tamanho P. A Academia da De Corpo, gente, ó, quem gosta dessa marca, olha que linda essa blusa. Ela é tamanho M, por apenas R$40, novinha, gente, essa da De Corpo. Veio este cardigan novo também, esse aqui é um novo, olha que lindo, colorido, tamanho M, por R$40. Vestidinho tamanho M, manguinha comprida, ó. Olha, gente, que lindo, por R$40, gente, Baratex. Calça nova, tamanho M, ela tá por R$40 essa calça, ó, verde militar. Ó, a barrinha dela, por apenas R$40. Esse vestido eu também achei maravilhoso, ele é um tamanho M, gente, olha, de manguinha. R$40 apenas. Sainha, gente, saia. Essa saia aqui é da Forever. Marca ótima, né? Ela é... Deixa eu ver o tamanho. Ela marca tamanho P. Um 38 serve. Olha que coisa mais linda, por apenas R$40. Esse vestido é lindo. Ele é tamanho G. Ele tem bolso, gente. Olha que lindo. Ele é novinho esse vestido, com bolsinho, ó. G ou até GG serve, tá? Ele tá por apenas R$40. Essa saia, gente, olha essa saia que maravilhosa. Ela é tamanho, deixa eu ver, tamanho M, da Pele Macia, por apenas R$40, gente. Essa marca é top. Veio esse shortinho de academia, tamanho P, R$27, meninas. Olha que lindo esse shortinho por R$27. Veio também esse croppedzinho, tamanho M, olha que lindo. Eu vou pôr na de calor, tá? R$27. Veio mais essa blusinha aqui também, que tá uma graça. Ela marca P, mas veste M, tá, meninas? Porque ela é grandinha. Olha atrás. R$27. Calça, tamanho 40, por R$27, ó. Olha que linda, tem uns brilhinhos dela. Olha aqui a barrinha. R$27, tamanho 40. Veio também essa outra calça, tamanho 38, rosezinha, por R$27 também. Essa daqui também, gente, é igual a marrom que eu mostrei pra vocês, ó. Que tem um bolsinho na frente, aqui dentro. Linda essas... Parece uma parca mesmo, viu, gente? Essa daqui é tamanho G, R$27. Calça de academia, mais curtinha, né? Até o joelho. Ela é tamanho M, R$27, gente. Linda essa calça. Essa daqui é de borboletinha. Olha que linda essa camisa de borboleta. Ela marca, ela veste um M, tá, meninas? Tamanho M. Ela está por R$27. Veio também esse vestido. Olha que lindo esse vestido. Ele é longo, né? Tamanho M, R$27. Essa blusinha aqui é de veludinho. Olha. De veludinho.
Deixa eu ver aqui o tamanho. Tamanho M, R$27,00, novinha. Essa blusa também está linda. Ela tá por R$27,00 apenas. É um tamanho G, tá? Mas um G grandinho, viu, gente? Até um GG acho que serve. Veio também essa outra, tamanho M, da K2B. Esse cropped maravilhoso. A marca, né, é top. R$27,00. E veio essa blusinha aqui. Tamanho M. Ela marca G, meninas, ó. Tá? Ela marca G. Acho que é um 44 essa blusinha por R$27,00. Vamos pros sapatos. Veio esse sapatinho da Via Marte, Anabelinha, lindo também, tamanho 35, R$27,00. Veio esse tênis, R$36,00, ele é tamanho, deixa eu ver pra vocês, 35, mas eu acho que um 34 serve aqui, tá? R$36,00, gente, esse tênis. Veio, ele é tamanho 34, 35 aquele tênis. Veio essa botinha por R$45,00, olha que linda! Ela é tamanho 36, gente, ó, tamanho 36 e ela tá por R$45,00. Veio essa sapatilha da Boteiro, tamanho 35, super macia, por R$18,00. Botinha da Schutz, meninas, ó, Schutz, linda. Ela marca 37, mas eu acho que pra quem usa 38 serve, tá, meninas, ó, linda. R$31,50 essa botinha, gente. Linda, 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 da Schutz. Veio também essa Anabelinha da Schutz. Tamanho 36. Ela vai estar por R$36,00. Olha que linda, gente. Anabela da Schutz por R$36,00. Ela é tamanho 36, tá? E veio esse tênis, que é tamanho 30... Deixa eu ver que tamanho que é, gente. 38. 37 e 38, meninas, ó. Tipo um mocassim por R$18,00, tá? Gente, veio essa bolsa, uma cliente deixou pra gente vender. Ó, tá com o negocinho aqui, mas ela é nova, tá? Mas não tem nada, gente, ó. Olha, ela tem bastante repartição. Olha dentro, olha que legal. Ela vem a alça transversal. Então essa daqui é com alcinha transversal. R$40,00 apenas, tá, gente? Por causa daquele negocinho lá. Essa daqui vai estar por R$40,00. Eu acho que compensa mega, porque com alcinha transversal ou de mão, baratex. E veio essa lindeza aqui por R$60,00 da Zara, tá? É uma Zara essa bolsa. Tá aqui a marquinha, não sei se vai conseguir ver, mas tá aqui dentro escrito Zara. Linda, maravilhosa. Uma bolsinha da Zara, transversal, por apenas R$60,00. Linda também, perfeita. Então, lembrando... Ai, fiquei de máscara. Vou ficar agora. Lembrando o nosso horário, amanhã, sabadão, da meio-dia. Lembrando o nosso... a Melka até assustou, gente, com o horário, ó. Lembrando o nosso horário, amanhã, das 9 ao meio-dia, tá bom? Então, amanhã, sabadão, das 9 ao meio-dia, vem garimpar. Quem não tem paciência, gente, de vir garimpar, vem com os prints que a gente vai vendo se tá aqui ou na loja ou não tá. A gente vai pegando pra vocês, tá bom? Tchau!